Aprenda a cuidar do seu yoga em termos de Vata Pitta Kapha. Quarto Namastê Experience. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva kata. Tvameva bandhu. Tvameva bandhu. Tvameva bandhu. Tvameva bandhu. Tvameva bandhu. Tvameva bandhu. Chasaka tvameva. Chasaka tvameva. Chasaka tvameva. Chasaka tvameva. Chasaka tvameva. Chasaka tvameva. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva bandhu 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 chasaka tvameva. Tvameva vidya. Tvameva vidya. Tvameva vidya. Tvameva vidya. Tvameva vidya. Tvameva vidya. Dravinam tvameva. Dravinam tvameva. Dravinam tvameva. Dravinam tvameva. Dravinam tvameva. Dravinam tvameva. Tvameva vidya. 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 Dravinam tvameva. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva bandhu chasaka tvameva. Tvameva vidya. Dravinam tvameva. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva sambandhu chasaka tvameva. Tvameva vidya. Dravinam tvameva. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva bandhu chasaka tvameva. Tvameva vidya. Dravinam tvameva. Tvameva mata chapita tvameva. Tvameva bandhu chasaka tvameva. Tvameva vidya. Dravinam tvameva. Tvameva mata chapita tvameva.
Tameva bandhu cha sakatameva Tameva vidya ravinantvameva Tameva sarvam Tameva sarvam Tameva sarvam Tameva sarvam Tameva sarvam Tameva sarvam Mama deva deva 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 Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya pravinam tvameva Tvameva sarvam mama deva deva Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya pravinam tvameva Tvameva sarvam mama deva deva Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya ravinam tvameva Tvameva sarvam mama deva deva Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya ravinam tvameva Tvameva sarvam mama deva deva Tvameva sarvam mama deva deva A cada instante da minha vida, eu percebo a divindade. Eu percebo a divindade na minha mãe. Eu percebo a divindade no meu pai. Eu percebo a divindade em tudo que está ao redor, todas as substâncias materiais. Eu percebo que todo o conhecimento que eu tenho vem da divindade. Eu percebo que toda a minha riqueza floresce a partir da divindade. Divindade é tudo que eu percebo, e divindade é tudo que eu vejo. Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya ravinam tvameva Tvameva sarvam mama deva deva Tvameva mata cha pita tvameva Tvameva bandhu cha sakha tvameva Tvameva vidya ravinam tvameva Tvameva sarvam Mama deva deva Tvameva mata cha pita tvameva
Inspira. Sempre que vocês sentirem uma necessidade de se sentirem mais protegidos, uma necessidade de se sentirem mais seguros, uma necessidade de se sentirem mais acolhidos, uma necessidade de se sentirem mais bons, uma necessidade de qualquer coisa que seja para cuidar de vá. Esse é um mantra muito interessante. Ok? Porque ele tem esse atributo de fazer com que o sistema esteja. Você vê que ele é bem redondinho, né? De estabilidade. De fazer com que o seu sistema esteja estável, protegido, bem encapsulado, numa bolha bem desenhada de divino. Em todos os lugares, todas as formas, todas as situações, todos os tudos ao divino. Então, não tem espaço para medo, não tem espaço para ansiedade, não tem espaço para insegurança, só tem espaço para centramento, estabilidade. Ok? Então, agora, se quiser anotar, pode anotar. Tua meva, mata. Chapitá, tua meiva. Tua meiva, Pandu. Tua meiva, matá. Chapitá, tua meiva. E não é chá, é tchá. Tchá. Chapitá, tua meiva. Tua meiva, Bandu. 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 BH1. Bandu. Escreve da forma como você achar melhor. Bandu. Tchassaká, tua meiva. Tchassaká, tua meiva. Tua meiva, vidya. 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 Tua meiva, vidya. Dravinam, tua meiva. Dravinam. É. Dravinam. Tua meiva, é Dravinam. Dravinam, tua meiva. Tua meiva, sarvam. Sarvam. Mamade. Mamade, vadeva. Mamade, mamade, vadeva. Ok? O que a gente cantou para casa? O que a gente cantou para casa foi Om Namo Narayana, Om Namo Narayana, Om Namo Narayana. E amanhã para a Pita a gente vai cantar o Arati. Para Gouram Karunavataram Sansara Saram
Pujagendraharam Sadavasantam Hridayaravinde Bhavan Bhavani Sahitam Namami. Ok? Então, isso daí foi uma amostra de, do... Om Namo Narayana, é só isso. Om Namo Narayana, tá de bom tamanho. Ok? Certo? Todo mundo bem acordado? Super. Um, dois, dois, três, quatro. Três, quatro, tem um quinto. Tem um quinto. Participe você também do nosso próximo retiro. Experiencie o bemviver@gmail.com.